vou passar para o Rogério, para ele dar um panorama aí, porque, Rogério, a questão chinesa, eu acho que do Congresso já encerrou, o Xi foi entronado hoje, né? Acho que com pompa e circunstância. Mas a gente tem as midterms agora, né? A gente tem vários eventos aí na sequência, tá? Tem o problema do petróleo americano, tem a negativa da Arábia Saudita aí de aumentar a produção, tem as midterms americanas, e a guerra da Ucrânia. Ô, Rogério, como é que você está vendo tudo isso? Quais são as perspectivas aí? Então, vou colocar um tema inédito dentro desses que são importantes aí para o futuro próximo do mundo e que tem a ver com o grande conflito que existe entre as potências Estados Unidos, de um lado, Grã-Bretanha, a OTAN, de um lado, a Rússia, de outro, e também potências médias, potências emergentes, que tem a ver, na realidade, com a questão também das rotas comerciais, não é só a questão da energia. Então, eu comentava, mandei para o comandante, mandei para o Rubão, em alguns grupos que a gente tem lá em comum, a notícia que o Irã abriu um consulado na fronteira com a Armênia ontem, na região de Megre, que é um dado inédito, é um dado exclusivamente concebido em função dessa grande disputa da rota comercial, da rota norte-sul. Depois de anunciar dois grandes pacotes, a Armênia anunciou dois grandes pacotes de compras de armas da Índia. E hoje eu soube que houve uma reunião entre as autoridades dos três países. Então está se formando um eixo no Cáucaso. A gente já tem o eixo da Turquia, do Azerbaijão e do Paquistão. A gente sabe que também o Azerbaijão recebe um grande volume de armas de Israel, historicamente, que na guerra de 2020 teve um apoio explícito, expresso da Grã-Bretanha e do seu serviço de inteligência, e agora está se formando uma aliança no Cáucaso que é muito importante, não só para a questão da segurança física dos armênios, da Armênia, da população armênia Nagorno-Karabakh e da República Armênia, mas também pode significar que nós tenhamos, em algum momento, um conflito muito grande lá e que envolva também potências nucleares. Essa aliança é uma aliança, e nós podemos falar sobre isso aí durante os próximos dias, com mais detalhes. É uma aliança entre a Índia, a Armênia e o Irã. Com as pressões que o Irã vem sofrendo dentro do seu território também, em relação à área do Azerbaijão iraniano. E no exclave do Azerbaijão de Nakhchivan, surgiu hoje um movimento pela anexação do exclave ao Irã. Porque na primeira guerra de Nagorno-Karabakh, inclusive, eles pediram para que o Irã anexasse Nakhchivan, porque eles estavam com medo de perder Nakhchivan. Isso na década de 90. E agora esse movimento ressurgiu. Então, o Cáucaso também é muito importante nesse momento em relação à questão das rotas comerciais. Historicamente, sempre foi. E a gente precisa ficar bastante atento, porque potências nucleares começam a mostrar seu interesse em não perder essa possibilidade. Essa rota comercial que interessa para a Índia, ela sai do porto de Mumbai, passa pelo Irã, e aí via ferroviária do Irã para a Armênia, para a Geórgia, em direção à Rússia, depois chegando até a Bulgária aí por via rodoviária. Então, vamos ficar de olho nisso, porque as potências nucleares também estão interessadas em não perder mais território, terreno nessa região importante do mundo. E, de resto, gente, agradecer ao comandante, agradecer ao Rubão. Só fazer um comentário aí sobre o que eu acho mais bacana na live do Rubão é quando entra um mala no chat. Porque ele dá com aquela trava da chuteira no meio da canela do cidadão, tá? E aí o pessoal delira, o público delira, porque o pessoal gosta disso. Às vezes precisa um pouco. Eu não me meto a fazer muito isso, de vez em quando eu até tento, mas eu não me meto a fazer muito isso, porque isso aí é para quem sabe. Cada um tem sua especialidade, o ortopedista é ortopedista, o oncologista é oncologista, então deixa o Rubão tocar quando entra os malas no chat dele, ele dá com os dois pés no peito. O gongo do comandante também é muito bacana, né? Apesar que o gongo não funciona quando o comandante não está na sede da matriz. Pega a linha do Rubem. Gertrudes. A Gertrude. Fantástico, fantástico. E aí eu vi no chat também o pessoal perguntando, eventualmente, qual é o meu canal. Rogério Anitablian, vocês podem me seguir aqui no YouTube e também no Twitter e no Telegram. No Twitter vocês vão gostar, porque no Twitter a gente, vez ou outra, nos últimos dias, tem feito provocações importantes para fazer com que as pessoas raciocinem no Brasil nesse momento importante,
da cena nacional. Gente, um abraço, fiquem com Deus, obrigado por terem acompanhado. Vou acompanhar aqui aí as considerações do Rubão e o final da live, e estou com vocês aí para a gente continuar debatendo nos próximos dias. Obrigado, Rogério. Eu vou passar para o Rubão, deixa eu só falar duas coisas aqui, gente. É importante a colocação que o Rogério fez sobre Armênia, Azerbaijão, que é o flanco sul da Rússia, tá? E se vocês perguntassem para mim, Robson, onde você aposta em novos conflitos aí? Eu apostaria em Ásia Central e Cáucaso. Eu acho que essas duas regiões podem dar muito trabalho aí, tá? E o canal do Rogério, como ele mesmo disse, é o canal Rogério Itabilian, e o canal do Rubão é o GeoForça. Rubem, para você, então, as considerações finais aí sobre o que vem nos próximos dias aí, que o que não falta para a nossa comunidade aqui é assunto. Está contigo. É, então, a essa hora da madrugada, ainda com 2.300 pessoas aqui, servindo de testemunhas, então é o seguinte, o que eu quero falar para vocês é uma coisa muito séria. Levantem a orelha, escutem bem, se antenem bem. Toda hora que você puder, assista as nossas lives. Nós não somos melhores que os outros, não. Os outros é que preferem ser pior que nós. É diferente. O que nós fazemos não tem nada de mágico. Não tem nada do outro mundo. Ô, Rubem, você acertou? Não, não acertei, não. Eu fiz uma análise. Eu fiz uma análise. A minha análise foi honesta. A análise que eu fiz também o comandante fez, o Rogério fez. Todo mundo, pô, você acertou, a Liz Truss caiu mesmo, pô, não chegou o Natal como você falou, pô, você acertou, não, eu não acertei, é uma questão de lógica, você vai seguindo os pontos, mas eu quero chamar vocês, convocar para vocês, que é o seguinte, vocês estão vivenciando um grande momento da história, vocês estão fazendo parte, vocês são passageiros de uma página da história. Porque durante séculos, às vezes décadas, séculos, não acontece nada. Não acontece nada ali, você vai para a história, como eu falei, a mãe da geopolítica é a história e a geografia. Quando você começa a entender os dois, você já passa para a página seguinte e você começa a entender tudo mais fácil. E com a gente você descobre que não tem nada do outro mundo. Não tem nenhum mistério, não precisa pós-graduação, doutorado, nem mestrado. Você consegue acompanhar tranquilamente. Agora, o que está acontecendo é um terremoto. É um terremoto. Na Europa. A Europa pode quebrar como quebrou no final do século XIX. A Europa pode voltar a simplesmente virem imigrantes para cá em situação de penúria. Como aconteceu no século XIX. Que para nós, na época, foi muito bom, porque deu um impulso muito grande. Veio uma época, inclusive de uma forma ou de outra, acho que vocês estão todos falando aqui com filhos de imigrantes, de alguma forma. Né? Filho, neto de imigrante, de alguma forma. Ou seja, a Europa deu essa quebrada, depois teve a Primeira e a Segunda Guerra Mundial. Agora nós estamos passando por um terremoto. O mundo não vai ser do jeito que era, esquece. Esquece. O mundo é outra coisa. Áreas de influência. E tem uma coisa. Depois de um grande acidente, de um grande problema, existe uma coisa chamada Operação Rescaldo. Ou seja, nós vamos estar abalados e sofrendo consequências disso, algumas positivas, outras negativas, pelos próximos 10 anos. Isso não é uma coisa pontual aqui, não. Todo mundo achou que a Rússia ia entrar, acabar com a Ucrânia, e não. E por que a Rússia não acabou? Bem, eu tenho a minha tese, eu tenho a minha visão. Se acabasse, todo mundo ia chiar, ia fazer as sanções, tudo, mas estava todo mundo normal. Boris Johnson estava no governo, tá? Ou lá o italiano também estava, estava tudo normal. Estava tudo normal. Que teria voltado à normalidade. Teria sido apenas um pequeno abalo. Só que agora é terremoto. Agora é terremoto. O Rogério acabou de trazer um dado novo, que já está no nosso radar. Já está no nosso radar. Ou seja, outra fonte de tensão. Ou seja, é aquele negócio, quando você pega um gato e coloca dentro de um quarto, de um cômodo, de um por um banheirinho, tá? Se você entrar lá dentro, se bobear, o gato te mata. Ele pesando 2 quilos e você pesando 100. Por quê? Gato acuado, meu amigo.
É perigoso. E o Ocidente está acuado. A Europa está acuada. Os Estados Unidos, na mão do Biden, está acuado. Essa eleição agora, dia 8, pode ser que mude tudo. Pode ser que jogue uma água na fervura. Porque aí vamos ter o problema da guerra interna. Nos Estados Unidos tem estado falando em independência. O nome lá, aqui nós somos federação. Aqui falar em estado independente é crime. Lá, tecnicamente, não é. Porque lá não é federação. Lá são Estados Unidos. O próprio Texas, mesmo sendo uma farsa, já foi durante 9 anos um país. Por isso que é bom conhecer geografia e história, né? O Texas foi um país, ele se independizou do México. Foi um caô, foi uma armação da França junto com os Estados Unidos. Mas depois, em 1845, ele chegou e falou assim: não, eu vou me unir aos Estados Unidos. Hoje o Texas, se fosse um país, teria um PIB do tamanho do nosso e uma população 8 vezes menor. Olha só, ainda tem a Califórnia, só que a Califórnia está toda contaminada, é um problema sério. Os Estados Unidos têm sérios problemas internos. Por quê? Uma coisa é a elite que manda nos Estados Unidos, uma coisa é a elite que manda na Europa, outra coisa é o povo. Porque nós aprendemos durante muito tempo na nossa vida, no nosso inconsciente coletivo, que democracia, estou falando contra nem a favor, estou dando a definição. Democracia, a mesma coisa. Fala democracia, fecha os olhos. O que que te vem à cabeça? Aquele papo de psicólogo. Né? O que que te vem à cabeça? Paz, felicidade, liberdade, tranquilidade, bom emprego, isso, aquilo. Isso te remete à democracia, a isso. E fizeram você acreditar nisso. Porque, na realidade, isso é um contraponto contra a autocracia. Quem bota uma Liz Truss no governo com 0,3% dos votos, isso é um processo autocrático também. Só que você passa esse poder para uma meia dúzia, para uma camarilha que fica ali trocando de poder durante séculos até o processo se exaurir. E é o que está acontecendo. Então, gente, acompanhem nossas lives, porque uma coisa eu digo para vocês: o nosso conteúdo pode não ser o melhor, pode não te agradar, mas uma coisa eu posso garantir para vocês: é extremamente honesto. Extremamente honesto. Nós trabalhamos com honestidade. E quando vocês falam acerto, é porque teve indutores desonestos que levaram a você a pensar de outra forma. E às vezes é um canal 10 vezes maior do que o nosso. Às vezes é uma grande emissora de televisão. É aquele negócio, eu vi na Globo, não pode ser mentira. O Rogério todo dia faz uma live aqui, muitas vezes rápida, da onde ele estiver, e ele coloca coisa que daqui a 2 horas vai aparecer na Globo News. Aí o cara só acredita quando aparece na Globo News. Então, eu acho que nós já passamos dessa fase. Vocês podem acreditar que aqui a informação vai ser de qualidade e análise sempre, sempre fria e centrada. Tem que ser assim. Tem que ser assim. Eu não tenho aqui para falar uma coisa para me agradar. Para me agradar, eu ia fazer uma página no Instagram. Eu não ia fazer um canal no YouTube arriscado a tomar strike toda hora. Strike também é uma... No Twitter eu já fui mandado embora há muito tempo. No Facebook eu apanhei tanto que eu fui embora. E eu ainda estou aqui no YouTube. E eu vou continuar.